Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Convido vocês a passar o dia aqui comigo. Se inscreve no canal, deixa joinha e eu já vou começar já fazendo o nosso café. Já acendi o fogão igualmente vocês viram aí, já tirei a cinza, tá tudo limpinho. Mas antes de eu começar a fazer o almoço, já coloquei já a panela de pressão ali no fogo. A chaleira de água deu fazer o arroz, mas a panela de pressão eu já não vou já colocar o feijão no fogo, não. Eu primeiro vou cozinhar umas beterrabas que eu tenho ali. Que eu comprei, tava na geladeira, para poder não ficar muito velha e nem murchar, né? Então, vou cozinhar a primeira beterraba, colocar o feijão de molho na água quente com um limãozinho, para mais tarde eu colocar no fogo. Mas antes de eu cozinhar a beterraba, antes de eu ajeitar todas essas coisas, eu vou fazer primeiro o café, vou tomar o meu cafezinho, para depois eu iniciar o serviço, tá bom? E eu convido vocês a passar o dia aqui comigo. E tudo que eu estiver fazendo aqui hoje, eu vou estar mostrando para vocês. Bora lá, meu povo. Mas antes de nós começarmos a fazer o café, eu vou colocar a touca aqui no meu cabelo, ó, porque o cabelo solto assim para fazer comida, para fazer as coisas no fogão a lenha, não dá certo, não. Eu coloco a touca. Fica melhor, né? Aí não cai cabelo na comida. E pra lá botar junto de fogão a lenha com o cabelo solto é complicado. Mistura, o cabelo tá pegando fogo. É baixa pra soprar o fogo, pra colocar mais lenha. Perigoso pegar fogo no cabelo, misericórdia. Então eu prefiro colocar a touquinha, né? Toda vez que eu vou fazer almoço, eu coloco minha touquinha. Olha como fica. Não fica muito bonita, né? Mas protege pra não tá caindo, né, sujeira nas panelas. E a água já tá fervendo, nós vamos agora bater o café. Aí depois que eu tomar o café, a gente já inicia já a fazer o almoço, tá bom? Deixa eu pegar vocês aqui, juntar pra vocês verem. Ó, como essa alcinha dele que fica muito quente, eu vou pegar com esse paninho aqui, ó. Eu coloco 3 colheres e um pouquinho. Aí nós coloca ali, ó, para ferver de novo. Depois de batir. Prontinho. Esse caneco, ele não é muito bom. Além dele ser pequeno, o bico dele aqui não é muito bom para poder passar o café, não. Fica derramando. E eu tô conseguindo, né? Vou mostrar pra vocês as roupinhas que eu comprei pra Manu.
E eu comprei também uma sandália para ela, mas a sandália não serviu. Aí eu fui na loja para trocar em outro para ela, não achei, acabei trocando em um para mim. Mas eu comprei sapato para Manu pela internet, vai chegar ainda. Olha essa blusinha que linda. Comprei um pouco de roupa para Manu, olha esses detalhes. Essa blusinha aqui pequenininha. Comprei também essa outra aqui, ó. Ela é de rendinha aqui na pontinha da. Na pontinha não, na manga. E tem esses botãozinhos aqui na frente. Aí, esse ano eu vou comprar a roupa de Manu pouco a pouco, porque ela tá bem em falta de roupa. Esse shortinho, ele é mais simples. Essa blusinha, esse detalhezinho aqui, ó, na manga. Essa outra blusinha, olha que lindo, olha. Manu tá precisando bastante roupa. E o bom é que ela não vai usar essas roupas para ir para escola, porque para ir para escola tem o uniforme para ir para a creche. Esse ano, 2024, a Manu ainda vai para a creche. Ela só vai para o colégio no ano que vem. Então, essas roupinhas aqui é para mim é sair com ela, para ir passear e tudo. Não é para ir para a creche, não. Para a creche tem um uniforme. E Manu tava precisando bastante também, gente, de calcinha. Aí, como vai, já vai começar as aulas, eu comprei bastante. Comprei 8. Tem essas daqui com esse elástico aqui, ó, bem diferente na cintura. E comprei também essas duas aqui com a rendinha na cintura. E essas outras duas com essa, com a cintura diferente. No total, eu comprei 8 calcinhas para Manu e eu acho que eu vou ter que comprar mais, porque para ir para a escola gasta muito, muito, gente. E como eu falei para vocês que comprei o um sapato para Manu e não serviu, eu tive que trocar e não achei um serviço nela, troquei o dela nenhum para mim, porque eu comprei os dela, não cheguei. Eu comprei e veio aqui na caixa. Só que eu pego as caixas, jogo tudo no lixo e coloco só os sapatos só no guarda-roupa. Ele é bem bonitinho, bem levinho. Eu amei ele. Depois eu vou comprar um cor bege. Esse aqui é preto. Com esse detalhe aqui, as correntinhas azul e vermelha. E tem uns outros sapatos aqui também que eu não tinha mostrado pra vocês, que é as outras sandálias. E tava tudo no guarda-roupa e eu joguei a caixa no lixo. Não fiquei com as caixas. Esse branco aqui, ó, com esse detalhe bem bonito. Olha a cor dele, lindo. Eu ganhei em parceria. Olha. Uma loja que mandou pra mim. E esses daqui foi eu que comprei pela internet. Isso aqui é bege. Tem esse saldo bem bonito aqui, ó. Sempre que eu comprar as coisas, os pacotes chegando, eu vou estar mostrando pra vocês quando eu estiver gravando aqui, tá bom? O salto, ele é bem grande, bem bonito. Olha. E tem essa outra aqui também, ó. Comprei 2 pares. Olha esse detalhe dela. O brilho atrás. Aqui na frente também, bem bonito. E agora que eu já mostrei as roupas pra vocês e o sapato, bora terminar de fazer o almoço. Vou tirar a beterraba do fogo pra mim usar aquela panela pra colocar o feijão no fogo. E vou usar a outra que eu tenho ali pra nós fazer a mistura. Bora lá fazer o almoço. Terminar, né? Que nós já começamos. Aqui eu já coloquei cebola, pimentão, o pequi e um pouquinho de óleo. Só tá faltando mesmo colocar o tempero com alho. Feijão, beterraba. Vou tirar essa panela. Panela não, chaleira, né? Aqui. E vou passar pra ela o feijão pra cá. O arroz vai pra lá. Vem fogo aqui nessas duas bocas atrás também. Então vai cozinhar, né? Chuchu cortadinho, lavado. Só vou preparar os temperos pra ele. O arroz já está lavado aqui. E aqui é o tempero. Alho pisado com sal. E a lenha tem que sempre estar arrumando assim, ó. Isso, prontinho. E aqui eu vou pegar um pouquinho alho com sal pisado, tá bem molhadinho. Cuidado para vocês não salgar a comida. Vocês gostam de tempero caseiro assim, igual eu? Os temperos é tudo caseirinho assim. Mais um pouquinho. Agora eu vou largar dar uma douradinha no pimentão, na cebola, aqui junto com o tempero e o pequi.
daqui a pouco eu já coloco o arroz. O arroz está aqui, ó. Assim. Vou largar fritando aqui, ó, e vou mostrar pra vocês a minha lenha, que tá bem pouca já, tem que caçar mais. Eu guardo ela aqui nesse quartinho, ó. Tava aqui, ó, nesse rumo aqui, na parede, bastante lenha, mas já acabou bastante, porque o meu tem dois fogão, então não dura muito a lenha, né? E ela fica aqui nesse cantinho, o outro fogão fica aqui. Eu fiz o macarrão aquele dia nesse fogão. E hoje eu já estou cozinhando nesse outro aqui, ó. Que é o novo que eu mandei fazer. Esse aqui não foi eu que fiz, não. Eu mandei fazer ele. Ó o foguinho. Ele puxa bem pra trás. Isso aqui é a chaminé dele, ó. Fogo entra aqui por dentro, passa aqui por baixo do forno e sobe. E aqui nós já vamos já, ó. Colocar o arroz. E depois de colocar arroz no fogo aqui, eu vou mostrar pra vocês os temperinhos que eu comprei que tava em falta aqui em casa. O alho com sal já mostrei pra vocês. Só falta mostrar os outros. Eu vou largar o arroz passando aqui, ó. E vou pegá-lo. E eu coloco aqui nesse armário. Mas vou levar ele pra ali e demonstrar pra vocês. Vou arrumar uns potinhos pra colocar, que eu tô sem potinho pra colocar. Tirei essas coisas aqui e demonstrar. Safrão da terra. Comprei dois pacotinhos. Tempero baiano. Comprei dois copinhos, eles vendem por copo, né? Comprei aqui no saquinho e cominho. Só não comprei pimenta do reino, que eu já tô tendo aqui em casa. E o chuchu vou fazer com pimenta do reino, fica bom demais. E açafrão da terra, né? Eu vou estar colocando também tempero baiano, o cominho. Vou guardar eles ali, já mostrei pra vocês, e eu vou arrumar um baldinho para colocar. Bora lá, agora ver aqui. E aqui tem, como é interiorzão da Bahia, né? Tem muitas moscas. E tem mata aqui ao redor. Lagoa. Então, tem mosca. Capim, pastos, né? A cidade é pequenininha, bem pequenininha mesmo. Essa semana eu lavei a geladeira, só que não deu certo mostrar pra vocês. E no dia que eu lavei, tava vazia. Agora eu já comprei coisa já. Comprei verdura, comprei ovo que não tinha. E o ovo eu coloco nessa bacia. Porque essa vasinha aqui é muito pequenininha. Comprei dois sim. Ficou tudo limpinho, ó. E aqui em cima de mistura, eu lavei o friso também. Tem aqui uma carne de sol. Coloquei aqui nessa parte. Costela de boi, 2 quilos de costela de boi e 2 quilos de osso de pescoço. O que eu vou fazer hoje é o osso de pescoço. Vou tirar aqui a calabresa, que é para nós poder... nós colocar a calabresa no feijão. E comprei também 1 quilo de carne de porco. Mas o que eu vou tirar agora para descongelar, deixa eu ver se é isso aqui. Não, isso aqui é a costela. Aqui, osso de pescoço. É esse daqui. Oi! Tô indo! Vou pegar o toicinho ali, ó, senão queima. Ixi, quase queimou. Tô fritando o toicinho pra colocar no feijão. Colocar um pouquinho de linguiça defumada também. Vou fritar aqui junto. Arroz
Prontinho. Olha como ficou bonito o arroz. Olha o piqui. Olha como piqui ficou com vidinho. Arroz com piqui é gostoso. Olha. Arroz com piqui e pimentão. Chega, está esmanchando, gente. E aqui, se eu tirar aqui a tampa, eu vou ficar aqui. Feijão. Olha como ficou bonito o feijão. Bem cozidinho. E as beterrabas continuam cozinhando ali, porque estava dura na hora que eu tirei. E aqui, vou ter que dar para não queimar, né? O chuchu. Chuchu com todos aqueles temperinhos que eu coloquei. Pimenta do reino. Pimentão. Açafrão da terra. E tempero baiano. Então, a gente vai esperar aqui, ó. Dar uma douradinha para nós colocar aqui no feijão. Feijão vou ter que colocar mais um pouquinho de água. Aí depois eu vou colocar ali, ó, o toicinho, a linguiça defumada com tempero, eu vou colocar ele para dar uma fervidinha. Para ferver de novo os temperos. E aqui tá, ó, o alho. Vamos pegar aqui um pouquinho, né? Essa quantidade que dá. Mais um pouquinho, porque é muito pouco. E essa panelinha pretinha aqui eu gosto de fazer. Eu gosto de fritar o toicinho nela e a luz perfumada. Gosto de fazer o tempero do feijão. Ela encaixa aqui dentro da chapa, ó. Depois tem que arrancar ela. Bater ela, ó, tá vendo? Que ela encaixa dentro da chapa. E eu vou ter que colocar mais lenha. Vamos ver se o chuchu já tá pronto. Sim. Pra nós poder tirar. Pronto, vem. Consegui tirar. Agora vamos colocar o feijão aqui. Só ferver aqui, os temperos. Deve ficar poeda aqui, senão ela queima aqui. Lavei bem lavado, descongelei, lavei bem lavado. Depois que o osso pescoço descongelou, lavei bem lavado. Aqui já coloquei todos os temperos, ó. Pimentão, cebola, pimenta do reino, cominho, açafrão da terra e tempero baiano. E um pouquinho de óleo. Tudo ali fritando. E agora vamos colocar os pescoços ali dentro para cozinhar. Eu só passei água, só água fria, não ferventei. Eu costumo ferventar, mas hoje eu não ferventei, tá bom? Ui, tá meio difícil aqui de pegar, mas eu vou conseguir pegar. Vamos fazer uma panelada de osso de pescoço. Aí, em vez de mexer com a concha, vou usar esse paninho aqui e nós vamos sacudir assim. Tá vendo? Aí só tá faltando mesmo cozinhar a mistura. O feijão já tá pronto, arroz já tá pronto. Vou pegar assim com o garfo que eu acho melhor. Pega ela aqui, ó. Lá da carne. Aí, tá vendo? Mais rápido.
E sempre que colocando, sacudir. Vou misturar os temperos. Olha como tá ficando bem bonito. Vamos colocar tudo. A panela ali cai tudo. Vamos fazer uma panelada. Aí dá pra hoje e amanhã. Que a água fica no fundo, ó. Não tem problema não, né? Suja não. Porque eu já lavei a carne. Então vamos largar aqui. Dar uma... dar uma passada nos temperos. E daqui a pouquinho nós... pegar aqui a tampa. A panela lá. E se eu mostrar... tem um pouquinho desse pra lá. Vai se mostrar aqui pra vocês. A beterraba já cozinhou. Tá vendo? Um dedinho alagado do lado. E já descasquei um pouco, que eu vou cortar pra nós fazer uma saladinha junto com o tomate. Bora lá levar... pegar aqui o pão. Bora lá levar a tampa da panela. E a água tá fervendo ali atrás. Agora ficou pesadinho, ó. Mas tá bonito, olha esse tempero. Tá limpadinho aqui, ó. Esse paninho tá limpinho, lá vem. Tampar. E daqui a pouquinho eu coloco a água pra cozinhar. Aí também termina de fazer todo o almoço. Depois que a carne cozinhar, nós já vamos almoçar. Fazer o almoço. Só vou mostrar pra vocês aqui pra nós começar a almoçar. E nós vamos começar a fazer os pratos. Feijão. O feijão ficou bem cozidinho, ó. Do jeito que eu gosto. Feijão com toicinho e linguiça calabresa. A carne ficou bem molinha, bem cozidinha. Olha, chega a estar esmanchado. Larguei com caldinho. Arroz bem soltinho. Ficou amarelinho assim por causa do piqui. Quando coloca o piqui, fica amarelinho desse jeito aqui. Coloquei pimentão também. Chuchu também, bem cozidinho. Chuchu feitinho com pimentão e pimenta do reino, do jeito que eu gosto. A saladinha é beterraba cozida e tomate. O fogãozinho ainda tem fogo aqui ainda. E agora vamos fazer o pratinho nosso, nós almoçar. Vou fazer o meu, as meninas fazer o delas. Feijão hoje tá bem cozidinho. Feijão com linguiça defumada, toicinho. Fazer meu prato aqui pra mim desocupar aqui de um fogão para as meninas fazer o delas. E eu vou fazer o de Manu. Vendo fazer o dela. E depois o Valdé tem que fazer o dele. Chuchuzinho, olha. Esse chuchu ficou bom. E aqui, a nossa salada é tomate e beterraba. Tem um bom tempo que eu não faço essa beterraba aqui, ó. E a mistura nossa de hoje é osso de pescoço bovino. As pessoas vão vir aqui, tá bonito, olha. Colocar um caldinho. Esse pratinho aqui, ele é bem quentinho. É aquele pratinho de esmalte antigo. Ele é quente que é uma beleza. E, ó, prontinho. Só pegar uma pimentinha, uma farinhazinha de mandioca e eu vou sentar ali na mesa. Que desse lado aqui dá sol mesmo, nesse horário. Agora aqui desse lado ainda não, dá pra... Exato. O fogo ainda tá aceso. Esse prato é seu ou é do Manu? É meu. E cadê do Manu? O Manu não poderia ser desse tamanho, não, porque ela não come tudo. Vou sentar aqui na mesa, ó, nessa mesa daqui de dentro. Aqui tá mais fresquinho, lá fora tá muito quente por causa do sol. Forrei esse paninho aqui na mesa, ó. Só nesse lado que eu não vou sentar. Aqui é o pratinho do Manu. Não vai comer feijão, arroz e carne. A carne dela eu larguei assim, ó, cortadinha. Eu não coloco aquela parte de osso com osso pra ela, não. Aqui é meu prato. Feijão, arroz, piqui, beterraba, tomate e osso de pescoço. Por sinal, uma delícia, bem cozidinho. Olha, chega a estar desmanchando. Se Bela tá ali arrumando, colocando gelo nos copos pra nós, que minha esposa foi comprar refrigerante, mas o refrigerante, quando chega aqui... O sol tão quente, chega quase sem gelo, né? Aí nós colocamos gelo. E fez geladinho. Tirei a touca do meu cabelo, mas meu cabelo tá todo suado por baixo.
Agora eu vou almoçar. Enquanto chega com refrigerante, eu vou comendo logo. Tô com fome. Você não precisa um trabalho, viu, celular? Por que o celular não precisa de um trabalho? Mãe, a perna dele tá torta. Deixa eu ver. Como, Manu? Mãe, não tá mostrando eu, não? Já mostrou, você já. E essa outra vez, né? Mãe, você não tem olho isso aqui pra mim, não? Meu Deus. Oi? Cadê? Falou em Deus. Tu gosta de piqui, é? Tu compra? Só compra. Eu compro, foi eu que comprei. Ele mostrou pra eu dar mãe e pra eu aqui na tela. Pra eles aí. Tá vendo muito bem que tá aí. Tá. Ah, mas eu tô vendendo pedaço. Tira a mão. Aí, eu tô vendo. Eu sei muito bem que ele tá mostrando o piqui. Ah, que eu tenho outro piqui. Eu tava quase esquecendo de mostrar pra vocês. Eu fiz minha sobrancelha, retoquei a micro, fio a fio. Tava bem clarinha, quase acabando. Fiz a primeira vez em São Paulo. E agora a segunda vez foi só retocar, só foi aqui na Bahia. Olha como ficou bem bonitinho. Tava bem clarinha, quase acabando a cor. É 30 dias pra cicatrizar, recuperar bem direitinho. Tem 2 dias só que eu fiz, mas ficou bem bonita. Olha o modelo que ela ficou. A micro, fio a fio, ela só dura 1 ano. Quando completa 1 ano, ela começa a esmanchar, começa a acabar a cor, ficar bem clarinha. Aí, se a gente quiser realçar a cor, largar ela bem bonitinha, tem que retocar. Eu gravo todo dia pro Insta, aqui no YouTube também, e pro TikTok. A sobrancelha não pode estar feia, não. Tem que ficar bem bonitinha. Aí, falta eu só pintar a raiz do meu cabelo, ó. Eu pinto aqui em casa mesmo. A tinta que eu pinto é a castanha clara. Não dá trabalho de pintar. E falta também retocar a progressiva. Vou estar retocando lá para semana que vem ou no mês que vem, né? Porque como acabei de retocar a micro, não pode estar mexendo com produto, com progressiva agora, né? Vou esperar mais um pouquinho. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiz com muito amor e carinho. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijão pra vocês, fica com Deus. Ó, o espelho atrás, eu... Fica com Deus e até o próximo vídeo, meu povo.